Oh, relembrar, né? Quando a gente fala em, em grupo sanguíneo, pessoal, é, nós temos em média de 5, ,5 litros e meio de sangue no corpo, tá? Considerando, é claro, uma pessoa com uma massa média de 70 quilogramas, legal? Então, aproximadamente 5, ,5 litros e meio. Em termos de quantidade de células, quantidade de células, né? Nós temos menos glóbulos brancos, tá? Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre isso, tá? Nós temos aí então de 30 bi, b de bola, 30 bilhões de de leucócitos, né? A cada milímetro cubo de sangue, você copia, relaxa, fica tranquilo. É, aí nós temos aí, né? Em torno de 1,5 trilhões, trilhões de glóbulos vermelhos, tá? Em média, trilhões de glóbulos vermelhos. E aí 150 trilhões de plaquetas. Só que você vai ter que tomar cuidado com o detalhe. Você lembra a minha pergunta que eu acabei de fazer? As células do grupo sanguíneo, é, das células sanguíneas, eu falei glóbulo vermelho e glóbulo branco. Plaqueta, você vai ter que tomar cuidado. Vai ter vestibular que vai induzir vocês a falarem que plaqueta é célula, plaqueta não é célula, plaqueta é fragmento celular. Vocês vão ver que tem uma célula chamada megacariócito, né? Que eu vou te mostrar daqui a pouquinho, que ela simplesmente, simplesmente se né, desintegra, tá, é, originando fragmentos, que vai dar origem àquilo que nós chamamos de plaquetas. Quando a gente fala em tecido sanguíneo, a gente vai ter que tomar cuidado com um pequeno detalhe. Cada célula sanguínea ela tem nomes diferenciados, né? Por exemplo, vamos lá, glóbulo branco, você pode chamar de leucócito, você pode chamar de células brancas. Quando você fala em hemácias, olha só, hemácia é o pior, né? Hemácia você chama de hemácia, você chama de glóbulo vermelho, você chama de eritrócito, correto? Qualquer um deles está correto. Isso para hemácia. E quando chega em plaqueta, alguém sabe outro nome que dá para plaqueta aí? Alguém lembra? Ninguém lembra outro nome que você pode dar para plaqueta? Não? Qualquer coisa, avisa o áudio, liga o áudio aí. Plaqueta trombócitos. Você também pode chamar de trombócitos. É um outro nome que você pode dar para plaqueta. Legal? Bom, gente, como eu disse para você, nós temos 5 litros e meio de sangue em média. É a média, tá? Desses 5 litros e meio, 55% é plasma. Já já você vai copiar, relaxa. 55% é plasma. E 45% são os chamados elementos figurados. Quem que entra nesses elementos figurados? Glóbulos vermelhos, glóbulos brancos e plaquetas, correto? Se você for comparar volume sanguíneo, volume sanguíneo entre homem e mulher, com massa de 70 quilos, né, aproximadamente iguais, é, é, o homem geralmente, vamos colocar em termos de idade, não em termos de massa, porque isso pode variar um pouco. O homem geralmente tem um pouquinho mais, tá, mais de sangue do que a mulher. Por que, que o homem tem um pouquinho mais de sangue do que a mulher? Porque geralmente, é claro que não é regra, mas geralmente o homem tem mais massa muscular. Devido ao maior massa muscular que o homem apresenta, correto? Considerando a idade, por exemplo, ele geralmente tem mais sangue né, do que a mulher. O homem geralmente o homem, né, geralmente tem em torno de 5,5 litros e meio de sangue, o homem adulto. E a mulher geralmente em torno de 5 litros de sangue, correto? Apenas uma, uma curiosidade para vocês. Então eu vou compartilhar a tela. Gostaria que você, por gentileza, deixasse agora aí, prontinha aí a tua página 177. Já deixa ela no jeito, tá? No jeito. Beleza? Estou compartilhando a tela. Se alguém não estiver vendo essa tela, eu não estou vendo vocês, avisa para mim no áudio aqui, professor: ó, oh, não está aparecendo a tela. Tá? Mas acredito que está aparecendo para todo mundo. Bom, então a nossa aula de hoje, vocês já estão vendo aqui, né? Olha lá: é tecido sanguíneo. Gente. O que a gente não pode esquecer? Página 177. Tecido sanguíneo, olha lá, ó, ele faz parte do tecido qual? Conjuntivo. Lembra? E todo mundo da sala lembra que o tecido conjuntivo, ele também chama-se tecido hematopoético. Legal? Então, por gentileza, pega lá em cima para mim onde tá escrito tecido sanguíneo, por gentileza, correto? E aí você, por gentileza, grifa tecido sanguíneo e já coloca para mim tecido hematopoietico, tá, hematopoietico, esse é o tecido sanguíneo, já anota lá para mim, beleza então? Bom, pessoal, vamos continuar então, né, aqui nós temos uma imagem muito bonita, né, você sabe muito bem que o nosso, o nosso sangue, ele faz parte também, né, do nosso sistema circulatório, o sistema circulatório, né, não existe sem sangue, isso é óbvio, né, a gente sabe muito bem disso, o sistema circulatório envolve o coração, envolve vasos sanguíneos, veias, artérias, vênulas, arteríolas, não interessa. Tá? O sangue, ele flui por dentro desses vasos. E o coração, você sabe muito bem, ele é uma bomba, não é isso? Como a minha mão já tá mostrando aqui, você já está vendo, são dois movimentos que o coração faz, lembra? Sístole, diástole, sístole, diástole, sístole, diástole. Contração, relaxamento. Finalidade: bombear o sangue para o corpo. Bom, professor, e para que serve o sangue? Relaxa que você vai copiar no momento certo. Gente, o sangue, ele tem uma finalidade, né? Ele serve para transportar nutrientes, ele serve para transportar gases, né? Levar o oxigênio para as células, retirar o gás carbônico das células, tá? Ele serve para transportar hormônios, ele serve para defender o nosso corpo, lembra-se dos glóbulos brancos? Ou faz fagocitose, ou produz anticorpos que são proteínas. O sangue também tem a finalidade de ajudar no processo de coagulação, evitar a perda de sangue por sangramento excessivo, correto? Então é o que a gente vai falar. É, aqui uma imagem muito legal né, do sangue. Né? E aqui, aquilo que eu falei agora no começo da aula, que você não precisa copiar, que eu já vou editar tudo. Se você pegar o teu sangue, né, 55% dele é feito de plasma. Plasma é a parte líquida do sangue. Gente, olha essa bolsa de plasma aqui. Né? Até por curiosidade... O plasma, além de muita água, além de muito sal, tem muita proteína, que daqui a pouco você vai anotar. Tem imunoglobulina, tem fibrina, tem fibrinogênio, tem albumina, são diversas proteínas que constituem o plasma. 55% do sangue, tá? Olha lá, é constituído de plasma. Professor, e o restante? Bom, o restante, se não é, olha lá, ó, são os 45%. Como você está vendo ali, os 45%. Certo? São chamados elementos figurados. Dá uma olhada aqui quem são os elementos figurados aqui, ó, né? Do lado direito, tá? Para todo mundo acompanhar aqui do lado direito. Os elementos figurados, então, que a gente tem são as hemácias, são os leucócitos e são as plaquetas. Você pode ver que plaquetas não são células, elas são fragmentos. A gente vai estudar todos esses elementos figurados. E do outro lado, né? Aqui do lado esquerdo, não copia agora, fica na boa é o plasma que tem muita água. Olha aí, ó, sais minerais, potássio, cloro, bitabonato, sódio, proteínas que eu falei agora, albumina, fibrinogênio, imunoglobulina. Não copia, tem um momento certo de copiar. Muito muito carboidrato, muito lipídio, tem resíduos, né, amônia, ureia, até ácido úrico, né, a gente encontra. E os gases respiratórios, o gás oxigênio e o gás carbônico, ok? Bom, agora vamos copiar o que tem que copiar. Pega a tua pochila, correto? Estamos na página 177 e, por gentileza, já anota lá para mim. O sangue, o sangue é um tipo de tecido conjuntivo. O sangue é um tipo de tecido conjuntivo. Beleza? Pelo fato de apresentar células separadas por grande quantidade, grifa agora. Olha lá, ó, de matriz extracelular. Gente, grifa essa matriz extracelular, por favor. Tá, grifa a matriz extracelular. É, e aí você coloca pra mim plasma, certinho? Plasma. Isso, pode colocar para mim plasma. Matriz extracelular, plasma. Por gentileza. Tranquilo, galera. Tá na boa? Joia. Muito bem, vamos continuar. Aí nós temos agora o seguinte. O plasma é um líquido, é um líquido constituído de água, sais minerais e muitas proteínas. A hora que chegar na parte de plasma, eu vou falar para você anotar tudo que tem que anotar. Constituição do sangue. Elementos figurados, como eu disse para você, 45%. Coloca na pochila, 45%. E o plasma sanguíneo, coloca no espaço 55%. 55%. Lá embaixo, aí você tem a imagem, né? Belezinha. No corpo de uma pessoa de 70 kg, aproximadamente, coloca lá 5,5 litros de sangue. 5,5 litros e meio de sangue. Que contém? Olha lá, galera, o que eu tinha falado para você. Ó. 45 bilhões de leucócitos. Lembrando que leucócitos são glóbulos brancos. Não pode esquecer disso. Já grifa a palavra leucócitos, já coloca embaixo. Glóbulos brancos. Legal. 1,5 trilhões de plaquetas. Correto? Plaquetas. E aí, galera, o que nós mais temos no sangue? Como eu falei ali atrás: 30 trilhões de glóbulos vermelhos. Globo vermelho é a célula que nós mais temos no corpo humano, certo? Então, quando você vê essa imagem aqui, dá uma olhada aqui, ó, né? Toda vermelha, você sabe que ela é vermelha graças né, àquela proteína que todo mundo conhece, que é a famosa hemoglobina, não é isso? Rica em ferro, rica em cobre, principalmente em ferro. Beleza, então. Então, nosso sangue, né? Abundante em globos vermelhos. Funções do sangue, falei agora, grifa lá, transporte de gases. E nutrientes, defesa orgânica, coagulação. Por favor, complementem para mim: ó, transporte de toxinas. Tá, que é uma outra função. Transporte de toxinas, muita toxina. Tá? amônia é uma toxina, ureia é uma toxina, dentre outras. Transporte de toxinas. Legal, tranquilo, galera. Bom, para gente continuar. Né? Aqui nós temos a bolsa de plasma e aqui nós temos as células sanguíneas, né? Com exceção da plaqueta que não é célula sanguínea. Toma cuidado. Essa aqui que você está vendo, olha lá, essa célula aqui é o glóbulo branco, leucócito. Essa é a hemácia, correto? Né? Glóbulo vermelho. E esse aqui é a plaqueta, né? Plaqueta é fragmento. Agora, gente, você vai ter que tomar cuidado com o detalhe, viu? Já vou adiantar logo aqui, depois você vai copiar. É... A única célula que tem aqui que apresenta núcleo, a única, a nunca, a única, a única, a única, a né? Única, é o glóbulo branco. Só glóbulo branco apresenta núcleo. Plaqueta nem célula é. Legal? E a hemácia, ela não tem núcleo. Você pode ver que ela tem uma depressão aqui, ó, tá vendo? Essa depressão é onde deveria né, estar o núcleo da hemácia. As nossas hemácias, galera, elas são anucleadas. Já já você vai ver o que acontece, por que, que ela fica sem núcleo. Então, se você vai fazer um exame de DNA utilizando sangue, a única célula que você consegue... Né, fazer a extração do DNA para poder fazer um teste de paternidade, por exemplo, tem que ser o glóbulo branco, correto? Tem que ser o glóbulo branco, porque é glóbulo branco que apresenta núcleo celular. Consequentemente, DNA. Bom, então vamos lá. Quem é que produz o sangue? Bom, o sangue é produzido em dois locais. O principal local produtor de sangue é aqui, ó, né? são as extremidades de alguns ossos. Né? A famosa medula óssea vermelha. Beleza? Gente, a medula óssea vermelha, que fica em alguns ossos, exemplo, ó, depois você copia, relaxa, tem o um momento de copiar. Ó, esse osso aqui, ó, nome dele, clavícula. Você tem na medula óssea vermelha na clavícula, você tem no externo, você tem na pelvis, você tem nessa imagem que você está vendo o que é o fêmur, tem no braço né, o úmero, Legal? São alguns ossos que vão ter medula óssea vermelha. E a medula óssea vermelha, como você está vendo ali, ó, tá na imagem. Ela produz o quê? Ela produz células tronco-mieloides. Quais seriam as células que elas produziram? É, Aqui eu acabei de falar para você. Elas produzem glóbulos brancos, elas produzem glóbulos vermelhos e produzem né, aquelas aqueles fragmentos celulares, né, que são as famosas plaquetas. Então, glóbulo branco, glóbulo vermelho e plaqueta são produzidos na medula óssea vermelha. E cuidado! Não é qualquer glóbulo branco. Olha para mim, eu vou te adiantar. Existem cinco tipos de glóbulos brancos: neutrófilos, eosinófilos, basófilos, monócitos e linfócitos, certo? Os linfócitos vocês vão ver daqui a pouquinho. Quem produz são as células-tronco linfóides. Então, dos cinco glóbulos brancos, apenas um não é produzido pela mieloide. Apenas um, que eu já vou falar para você agora. Pega a tua apostila, vamos lá. Estou na página 177. Células tronco-mieloides. Vai lá. Originam, aí você vai escrever o que eu coloquei ali, ó. Vai lá. Glóbulos vermelhos, glóbulos brancos e plaquetas. Glóbulos vermelhos, glóbulos brancos e plaquetas. Certinho? Então, essa, né, são as a, a, os elementos figurados que são produzidos pela célula tronco-mieloide. Glóbulos brancos, glóbulos vermelhos e plaquetas. Agora, cuidado. Professor, quais são os glóbulos brancos? E você falou que tem cinco. É, eu falei que tem cinco. Mas olha lá quais ele produz. Olha lá, vai lendo lá. Neutrófilos, eusinófilos, basófilos e monócitos. Eu quero que você grife todos eles. Ó. Neutrófilos, basófilos, eosinófilos, e monócitos. Esses quatro glóbulos brancos, se você quiser grifar, grifa. Esses quatro glóbulos brancos são glóbulos brancos mieloides. Toma cuidado, a palavra mieloide é porque ele é produzido na medula óssea vermelha. Pessoal, só para curiosidade, né? Para vocês aqui, não precisa copiar, tá? Isso aqui eu já tinha passado na aula de tecido conjuntivo anterior, tá vendo aqui, ó? Medula óssea amarela. Só para lembrar, né? A medula óssea amarela é chamada do que mesmo? Tutano. E todo mundo sabe que o tutano tem uma finalidade, né? Reserva do que? De gordura, né? Lipídio. É reserva energética. Não tem nada a ver com produção de sangue. Quem produz o sangue é a medula óssea vermelha. Então, essa é uma célula-tronco mieloide. Beleza. Agora, vamos descer um pouquinho. Célula-tronco linfoide. Por gentileza, não copia nada agora. A célula-tronco linfoide, o nome já está dizendo, produz um outro tipo de linfócito, tá? Outro tipo de glóbulo branco, que é o linfócito. Existem dois linfócitos. O linfócito B... E o linfócito T, que daqui a pouquinho a gente vai falar para que que serve. Esse B, né, até para adiantar, a finalidade dele é produzir anticorpos. Olha, gente, eu acho que eu já falei isso umas quatro vezes e vou repetir de novo. Tem muito vestibular que fala que anticorpo é célula. Anticorpo não é célula. Olha lá, anticorpo, né, anticorpos são proteínas. Tá legal, então pera um pouquinho. A célula tronco mieloide fica nas extremidades de alguns ossos, como o fêmur que você está vendo aí na imagem. A célula tronco linfóide você vai encontrar em dois tipos de órgãos. Primeiro, esse aqui, ó, timo. Gente, quem tem, tem pessoas que não sabem, né, mas olha lá. Esse aqui é o pulmão, esse aqui é o coração, e essa vermelhinha aqui no centro é o timo. Dá uma olhada pro timo. Ó. O timo fica abaixo desse osso do peito que você tá vendo em mim aqui, ó. Esse osso aqui, você sabe o nome, não sabe? Externo, com S, cuidado. Então, o timo localiza-se abaixo do externo. Então, logo imediatamente abaixo do externo, eu tenho essa glândula chamada timo. E para qual é a finalidade do timo? Produzir linfócitos, tanto B quanto T. Professor, célula tronco-linfóide, quer dizer que você encontra só no timo? Não. Não é só no timo. Dá uma olhada. Você vai encontrar sim no timo. E você vai encontrar, olha lá, ó, acho que vocês já ouviram falar, não é? Os linfonodos. Antigamente, pessoal, os linfonodos eram chamados de gânglios linfáticos. Né? Antigamente, né, quando você tinha um gânglio linfático debaixo do braço, inchado, você falava assim, nossa, eu estou com uma íngua. Né? Íngua é um gânglio linfático inchado. Hoje, esse gânglio linfático é chamado de linfonodo. Então, se você está com uma íngua, é um linfonodo inchado. Você pode ter ele aonde? Olha para mim. Ó. Você pode ter aqui no pescoço, correto? Um exemplo. Né, é, no, no pescoço desculpa estou no um lugar errado no pescoço tá você pode ter aqui ó exatamente né na mandíbula é né, isso aqui embaixo você pode ter nas axilas na virilha você tem linfonodo praticamente no corpo inteiro o maior linfonodo né, um dos linfonodos mais importantes que existe né, é chamado de baço eu é, vou até colocar aqui para você ó um dos linfonodos mais importantes que existe é o baço certo quer ver uma outra famosíssima Olha lá ó, tonsilas. Nunca ouvi falar. Já sim. Olha para mim ó, aqui é onde ficam as amígdalas. Não lembra das amígdalas? As amígdalas hoje são chamadas de tonsilas. As amígdalas são linfonodos. Professor, por que, que eu estou com as amígdalas inchadas? Fala direito. Por que, que você está com as tonsilas inchadas? Se elas estão inchadas é porque elas estão produzindo muito glóbulo branco. Por que que elas estão produzindo muito glóbulo branco? Porque você está com alguma infecção. Correto? Então, por isso que os linfonodos incham. Então, ó, você tem a célula-tronco mieloide e você tem as célula-tronco linfoides. Então, vamos para a Vamos lá. Células-tronco linfoides. O original quem? Os linfócitos. Escreve para mim. B e T. B e T. B de bola, T de tatu. Na verdade, não é B de bola. É B de bursa de Fabricius. Daqui a pouco eu vou te explicar por quê. Tá? É B de bursa de Fabricius. Não precisa copiar agora. B e T. Timo. Lá embaixo. O timo é um órgão localizado sob, abaixo do nosso osso externo. Legal. E tem a função de produzir linfócitos. Linfócitos. Tanto B quanto T. Olha lá. Olha lá a imagem. Esse é o timo. Linfócitos. Beleza? Muito bem, então, vamos lá. É um tecido linfoide. Realmente. Célula trônico linfoide. Esses tecidos também são encontrados dos linfonodos. Grifa linfonodos, por gentileza. Grifa linfonodos. Joga uma flechinha para cima e coloca para mim assim, ó. Antigos gânglios linfáticos. Antigos, antigos, gânglios. Vou até pôr aqui do outro lado aqui, ó. Gânglios antigos gânglios. Tá aqui. Linfáticos. Vou te dar dois exemplos, então. Um deles é o baço, correto? Vocês vão ver daqui a pouquinho que o baço localiza-se aqui do lado esquerdo do abdômen. Aí eu desenhei ele aqui para você, correto? Aqui é onde fica o baço. Tem pessoas que sofrem acidente, né? Alguns falecem, óbvio, né? E outros conseguem sobreviver sem o baço. Ué, professor, mas e o baço? O que, que ele faz? Daqui a pouco você vai anotar, mas vou adiantar. O, ebaço, o baço, o baço, ele destrói as hemácias velhas. Além de produzir também linfócitos. Eles destroem as hemácias hélias. Professor, mas eu perdi o meu baço. Bom, quem vai substituir a função do baço, por exemplo, é o fígado. Correto? Mas daqui a pouco a gente... essa é uma outra parte. Então, os dos linfatos, que são hoje os linfonodos, o baço. E aí você vai colocar também as tonsilas. Lembrando que as tonsilas, antigamente, eram chamadas de, lembra? Amígdalas. tá? Esse é o nome que você vai colocar aí. Amígdalas. Tonsilas. Pessoal, tudo bem? Tudo tranquilo? Joinha. Então tá bom. Se alguém não estiver ouvindo, por gentileza, tá? deixa eu fazer o seguinte, vou tirar só um pouquinho aqui. Som, som tá legal? Tá ok aí? Que ninguém tá falando nada? Tudo bem? Só dá um ok alguém para mim. Ok, beleza. Ok, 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 beleza. Pronto. Então vamos lá, continuando. Beleza, gente. Tranquilo, certo? Então você colocou ali como Linfonodos, o baço e as tonsilas, né? Lembrando que as tonsilas antigamente eram as amígdalas. Tá? Hoje você não tem mais amidalite hoje você tem tonsilite. Professor, eu fiz aí uma cirurgia, removi as minhas amígdalas. Relaxa. né? O baço vai substituir a função das suas amígdalas. Se você perder o teu baço, o fígado vai sumir a função da sua, do seu baço agora. Professor, se rosa hepática perdiu o fígado, legal. Jesus Cristo vai tomar conta da sua vida agora, porque você não vai sobreviver. Certo? Pensa o negócio. Bom, gente, a gente está falando de célula-tronco, certo? A gente está falando de célula-tronco. Deixa eu adiantar uma coisa aqui. Eu já tinha dito isso e vou novamente falar. Toma cuidado com célula-tronco. Existem dois tipos de célula-tronco. Uma é chamada de pluripotente. Já tinha dito isso para você. A pluripotente, ela também é conhecida como multipotente. Professor, ela forma tudo, certo, professor? Não, ela forma quase tudo, quase tudo. As células pluripotentes a gente encontra na move. O que, que é move? Medula óssea vermelha. Agora existem as células tronco. Fica olhando, fica olhando. Totipotente. A célula totipotente ela forma, olha lá, tudo. Ela forma tudo. Detalhe, essa aqui é uma célula Embrionária. As células embrionárias são totipotentes. Agora, do outro lado, ó, a célula tronco pluripotente já são células adultas. Então, por exemplo, eu, você, né? nós temos agora, dentro da nossa medula óssea vermelha, células tronco pluripotente. Ela forma globo vermelho, ela forma a glóbulo branco, ela forma né, plaquetas. Ok. Ela só forma células do sangue. De novo, ela só forma células do sangue. Por isso que eu coloquei ali que a pluripotente é quase tudo. A célula tronco totipotente só as células tronco embrionárias. Elas formam tudo. Absolutamente tudo. Nessa apostila nova que você vai ver agora comigo, né? Que eu, que eu, que eu passei para vocês, vocês vão retirar, tá? É, quando você fala em célula tronco, pessoal, quando você fala em célula tronco, dá uma olhada aqui, ó. A célula tronco pluripotente embrionária, você vai encontrar ela em dois estágios embrionários: uma chamada de mórula. Outra chamada de blástula. Quem já estudou embriologia lembra, né? São quatro estágios. Você lembra dos quatro estágios? Mórula, blástula, gástula e neurula. Se eu tirar uma célula da mórula, por exemplo, todas as células são totipotentes. Aí você faz assim, ó, né? Quem já foi um aluno sabe que eu falo sempre assim: Aí você faz assim: ó: toti toti, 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 tudo, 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 tudo. Você não erra. Toti, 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 tot, tudo, tudo, tudo. Uma célula totipotente forma a célula do sangue, célula nervosa, célula muscular, célula epitelial, certinho? Célula cartilaginosa, célula de pós, ela forma tudo. Isso é totipotente. Tá, agora vamos fazer o seguinte. Pega a tua vai lá embaixo, 177. Tecidos hematopoieticos ou hemocitopoieticos. O tecido hematopoético está localizado no grifa interior de certos ossos, tá? No interior de certos ossos. Esse tecido constitui a grifa lá, medula... Óssea vermelha. Acabei de falar para você. Medula óssea vermelha. Move? Nas crianças a maioria dos ossos possui esse tipo de medula. Nos adultos a medula óssea vermelha está localizada principalmente nos ossos pélvicos. Aí galera, ó, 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 ó. Aí ó, ossos pélvicos. Fica olhando a imagem aqui. ó. A famosa bacia, né? Os ossos pélvicos, o quadril. Riquíssimo medula óssea vermelha. No externo, aqui o externo, ó, o externo é o osso, né galera, da nossa caixa torácica. Olha que massa. E na clavícula, em vermelho aqui, ó, né? você tem aqui o esqueleto girando aqui em vermelho. Ó. Em vermelho você tem a clavícula, correto? Então aí são locais, estes são locais que você encontra medula óssea vermelha. Então vamos lá. Eu quero que você vire sua folha. Virou? Estamos na 178 agora. Beleza. Nos embriões, os principais locais de produção de células sanguíneas são fígado e baço, é verdade. Embrião ainda não tem esqueleto, lembra? A medula óssea vermelha é um tecido conjuntivo, rico em fibras reticulares e em célula tronco, agora você vai grifar. Falei lá atrás, ó, tá até escrito ali, ó. Medula óssea vermelha, do lado esquerdo aqui da tua tela, olha lá, ó, célula tronco adultas. Células tronco pluripotentes ou multipotentes? Pluripotentes ou multipotentes? Capaz de originar diversos tipos de células do sangue. Aí eu quero que você grife agora. Ó. As células tronco-medulares são descendentes de células grifa, células tronco-embrionárias, que são células totipotentes. Toti, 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 tudo, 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 tudo. Ou seja, capaz de originar todo, todo tipo de célula do corpo. Como eu disse, células tronco-embrionárias. Fase de mórula, fase de blástula. Bom, galera, vamos lá para a medula óssea vermelha? Então, nós vamos para cá, ó. ó. Nós vamos falar disso aqui, ó. Tá? Olha para a imagem. Nós vamos falar da medula óssea vermelha. Eu vou pegar essa medula óssea aqui do fêmur, correto? Tá, vamos pegar aqui. Eu quero que você olhe. Essa imagem está aí na tua pochila. Preste bem atenção porque a gente vai precisar disso aqui várias vezes hoje. Aqui nós temos a medula óssea vermelha. Move, certo? Medula óssea vermelha. A medula óssea vermelha, a gente tem uma célula tronco que eu acabei de falar ali atrás. Pluripotente, lembra? Pluripotente é aquela que origina quase, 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 quase tudo. Então, essa célula tronco pluripotente, fica olhando, o que acontece? Você tem dois tipos de célula tronco pluripotente. Dois, que eu falei agora ali na página 177, correto? Você tem a célula tronco mieloide e a célula tronco linfoide. Estão lembrados? Então, vamos lá. A mieloide, tá? Eu quero que você acompanhe comigo. Primeiro, ela origina essa célula chamada megacariócito. Essa aqui, ó. Megacariócito. Certinho? Ou então a célula tronco origina o eritroblasto. Certo? Então vamos lá. A célula tronco ou forma eritroblasto ou forma megacariócito. O eritroblasto, por sua vez, origina hemácia. Professor, e o megacariócito? Não copia, não. Só vai acompanhando. O megacariócito ele pode formar vários tipos de células. Primeiro. Ele pode formar neutrófilo. Segundo, ele pode formar eosinófilo. Terceiro, ele pode formar basófilo. Quarto, ele pode formar monócito. Ou então o megacariócito se fragmenta. Se ele se fragmentar, o que, que ele forma? Plaquetas. Então vocês perceberam que essa célula chamada megacariócito, essa aqui, ela é de muita importância. O monócito, eu falei na aula passada, né? Ele é derivado de uma célula chamada macrófago, que daqui a pouco você vai ver que faz o quê? Fagocitose. Vimos semana passada. Beleza. A célula-tronco linfoide, já disse o nome, ó, linfoide, origina linfócitos. Um deles é o B, o outro deles é o T. O linfócito B eu comentei na aula passada. Ele é chamado de plasmócito. Professor, o que, que ele faz? Ele produz anticorpos, que são proteínas imunoglobulinas. Tá, eu só precisava mostrar isso para você. Eu vou voltar nessa imagem diversas vezes aqui hoje. Tudo bem? Então, tudo aqui é a célula-tronco a o quê? Pluripotente. Tem outro nome, professor? Multipotente. Ou é pluri, ou é multi. Tá, vamos lá. Agora vamos começar a aula para valer. Componentes do sangue. Bora. Primeiro componente de sangue, você tem o plasma. Você já pode, por gentileza, mudar para tua página 179, já pode virar lá na página 179, pronto. Estamos aqui no plasma, não precisa nem comentar, já tinha comentado, né? Mas vamos lá. O plasma constitui, só para quem não se lembra, né? O plasma constitui 55% do sangue. O plasma é a parte líquida do sangue, certo? É a parte líquida do sangue. Professor, o que, que tem aqui? Bom, aqui tem água, certo? Aqui tem sais minerais, certo? Cálcio, ferro, potássio, sódio, tá? É, tem água, tem sais minerais, tem proteínas. Tem proteínas famosíssimas aqui. Eu vou até colocar aqui, ó. Tem uma proteína que você conhece, que é encontrado no ovo da galinha, lembra? Albumina. Tem uma outra proteína famosíssima chamada de imunoglobulina. Não é isso? Que, para quem não lembra, são anticorpos. Proteína? E além disso, você também pode encontrar uma proteína da coagulação sanguínea chamada fibrina. Estou dando três exemplos aqui. Então pega a tua pochila, vamos lá, plasma. Rica em água, rica em sal, rica em proteína, tem muito açúcar, tem muito hormônio, tem muitos nutrientes. É a parte líquida, correto? Tem a função de grifa, transporte de substâncias. Exemplo de proteínas que você encontra. Coloca essas três, ó. Coloca aí a albumina, coloca a fibrina. E coloca a imunoglobulina. Quando você escrever imunoglobulina, não esquece de dizer que é anticorpo. Imunoglobulina é anticorpo. Correto? Hormônios. Está riquíssimo hormônio. Progesterona, testosterona, tiroxina, triodotironina. Enfim, hormônios. Os hormônios do nosso corpo são levados pela parte líquida do sangue, que é o plasma. Correto? Ah, professor, você esqueceu de falar do O2 e do CO2. Não, não esqueci não. O plasma não transporta O2 nem CO2. Quem transporta O2 e CO2 é uma célula sanguínea chamada glóbulo vermelho. Esquece gases aqui. Aqui não entra gases. Então vamos lá, galera. Beleza? A aula está sendo salva, tá? Daqui a pouco você volta. Se você perder alguma coisa, você copia. Eu vou pôr na plataforma daqui a pouquinho. Agora chegamos nelas. Chegamos nas famosas hemácias. Galera, esquece a apostila. O que eu posso falar da hemácia? Você já está vendo, né? Olha lá, ó. Ela não tem núcleo. Então hemácias são nu. Cleadas, certo? O homem tem um pouco a mais do que as mulheres, porque o homem tem mais massa muscular, como eu já tinha dito no começo da aula. Outra coisa interessante, pelo fato da emassa não ter núcleo, cuidado, ó, emassa não tem núcleo, certo? Professor, mas peraí, peixe tem núcleo? A emassa do peixe tem núcleo? Vamos lá. Emassa de peixe tem... Emassa, ó, peixe, anfíbio, réptil e ave. Peixe, anfíbio, réptil e ave. Todas as emassas têm núcleo. Só que apesar de ter núcleo, nesses animais que eu acabei de falar... Não são funcionais. As nossas hemácias são anucleadas. Mamífero não tem hemácia com núcleo. Mamífero não tem hemácia com núcleo. A forma de uma hemácia é discoide. Você pode ver, ela tem a forma de um disco. Professor, mas se não tem núcleo, é um problema? É, é um problema. E também uma vantagem. Você quer ver? Olha a vantagem. Tem uma depressão, não tem? Essa depressão é como se fosse um prato. Olha a minha mão, ó. É como se fosse um prato para poder transportar o oxigênio, levar o gás carbônico embora, transportar gás. Essa é uma vantagem. Professor, e a desvantagem? Bom, a desvantagem é que como não tem núcleo, certo? Não tem DNA, então o processo de produção de proteínas é bloqueado. Você vai ver daqui a pouquinho que massa hemácia não tem núcleo, a hemácia não tem mitocôndria, a hemácia não tem ribossomo, certo? Daqui a pouco você vai notar isso. Ela não tem. Então, o tempo de duração de vida dela é curto. Uma hemácia, só por curiosidade, olha lá, ó, ela vive de 90... Há 120 dias. Então, a hemácia que você acabou de produzir agora na sua medula óssea vermelha, ela vai ficar com você de 3 a quatro meses. Professor, o que vai acontecer depois de três a quatro meses? Olha para mim. Depois de três a quatro meses, ela é enviada para o baço. O baço vai destruir essas hemácias. O produto dessa destruição vai ser mandado para o fígado. O fígado vai receber as hemácias destruídas. Quando o fígado receber as hemácias destruídas, vai transformar essas hemácias em quem? Naquele líquido verde que todo mundo conhece. Como é que chama? Bile. Lembra da bile? A bile ajuda a emulsificar a gordura na digestão. Olha que massa. Ó. Na vida nada se perde, lembra? Tudo se transforma. A massa que foi destruída no baço vai ser reaproveitada pelo fígado para produzir bile, para ajudar na digestão. É um processo fantástico. Essa destruição, não anota o nome ainda, chama-se hemacatarese. Pega a tua pochila. Vai lá, hemácias. Professor, vamos dar um outro nome para a hemácia? Vamos, vamos dar um outro nome para a hemácia. Tá? Eu quero que você olhe para cá primeiro, antes de você pegar a pochila. Lembra? Tudo começou com uma célula tronco pluripotente chamada mieloide. Aonde, professor? Na move, medula, óssea, vermelha. Aí a célula mieloide originou uma célula chamada eritroblasto. E o eritroblasto logo, logo vai ser chamado de hemácia. já vai ver por quê. A hemácia, pode colocar aí. Ó, ela é chamada de glóbulo vermelho. Pode ver na pochila que eu já coloquei. É massas ou glóbulos vermelhos, ou põe um outro nome aí, ó. Eritrócitos. Quem já fez exame de sangue já deve ter encontrado essa palavra, né? Eritrócitos. São globos vermelhos. Lembra? Nós temos 30, 30 trilhões. 30 trilhões de globos vermelhos. Olha que loucura, ó. A cada milímetro cubo de sangue. Gente, é uma coisa fantástica, né? É muita célula. Beleza? Vamos lá então, continuando aí, é, homem, lá embaixo, são denominadas eritrócitos, né? Acabei de colocar ali, eritrócitos, eritrócitos, tem a forma discóide, já tinha te falado, apresenta a molécula de hemoglobina, já tinha comentado, né? É bom você anotar, por favor, tá? Hemoglobina, a hemoglobina, por gentileza, tá? Coloca lá para mim, é rica em ferro. Rica em cobre, predominantemente ferro, responsável pela cor vermelha do sangue. Nos mamíferos são anucleados, pode grifar isso? Grifa, marca texto, grifa, são anucleadas. Nos demais vertebrados, o núcleo é presente, porém não é funcional. Tá ok? Ah, galera, só corrige para mim aqui, ó, por favor, senão vai ficar errado. Eu falei lá atrás e acabei colocando, não é 30 trilhões a cada milímetro cubo de sangue, cuidado. É 30 trilhões se eu considerar uma pessoa adulta de 5,5 litros e meio de sangue, desculpa, tá? Só vai ficar errado. É, milímetro cúbico não é milímetro de cubo de sangue, não são trilhões, são milhões. Vamos repetir lá atrás, né? Então nós temos bilhões, né? Bilhões de leucócitos, né? 1,5 trilhões de plaquetas e 30 trilhões de glóbulos vermelhos, que equivale a 5 litros. Em 5 litros e meio de sangue. 30 trilhões em 5 litros e meio de sangue. Considerando uma pessoa adulta de 70 quilos. Agora lá embaixo, a quantidade de amassas. Homem, lembra que eu falei que o homem tem um pouquinho mais? Então coloca lá. O homem tem, escreve lá para mim, o homem tem 5. 5 milhões, isso é importante anotar, milhões. Opa! Espera só um pouquinho, gente. Aí, 5 milhões a cada, agora tá certo, ó, milímetro cúbico de sangue, esse é o homem. As mulheres têm, mulheres têm 4,6 milhões a cada milímetro cúbico de sangue. Mulher tem um pouquinho a menos, porque o homem tem mais massa muscular geralmente. Ok? Bom, galera, agora vamos lá. Agora eu cheguei na parte que eu queria te mostrar. Olha essa imagem. Lembra que eu te falei que a célula tronco mieloide, aí eu tô circulando, ó a célula tronco mielóide origina o eritroblasto, que logo logo será uma hemácia, certo? Tá, eu vou pegar essa aqui, ó. Eu vou pegar o eritroblasto. Eu quero que você olhe agora. Aqui tá o eritroblasto. O eritroblasto é uma célula normal como qualquer outra que inclusive tem núcleo. O que que acontece? Fica olhando. O eritroblasto, o núcleo é removido. O núcleo é removido. Quando o núcleo é removido, tá? Você chama de reticulócito. Reticulócito é quando o núcleo né, do eritroblasto foi removido. Aí, as mitocôndrias e os ribossomos também são removidos. Quando as mitocôndrias e os ribossomos são removidos, aí já não é mais reticulócito, aí você chama de hemácia. Então, essa hemácia que você está vendo aqui, ó, o que, que ela não tem? Ela não tem núcleo, ela não tem mitocôndria e ela não tem ribossomo, correto? De novo, de novo, de novo. Tudo começa com uma célula chamada eritroblasto. O núcleo é removido. Quando o núcleo é removido, quando o núcleo é removido, aí, ó, o núcleo sendo removido, ó, tá? Aí, ó, o núcleo foi jogado fora, né? Foi removido. Então eu chamo de reticulócito. Aí logo em seguida, logo em seguida, as mitocôndrias e os ribossomos, apesar de não estar escrito ribossomo aqui, também são removidos. Aí esse reticulócito, a partir de agora, eu chamo de ao nome hemácia. Correto? Então vai lá, perdeu só o núcleo. É reticulócito. Agora que não tem mais núcleo, perdeu a mitocôndria e o, ribossomo, e o ribossomo. Aí eu chamo de hemácia. Lembra? Mitocôndria, respiração celular, ribossomo, síntese de proteína. Então pega a pochila. As hemácias se originam da medula óssea a partir dos eritroblastos. Escreve lá. Eritroblastos. O núcleo é eliminado do eritroblasto, originando os... Qual é o nome que a gente dá agora? Reticulócitos. Olha a imagem ali, ó. Reticulócitos. Beleza. Estes espelham as mitocôndrias e bosomos, originando assim as hemácias. Fechou. Duração? Bom, a duração é de 90 a 120 dias. É uma média, tá? 90 a 120 dias. Bom, galera, vamos lá então. É, pessoal, às vezes acontece o seguinte, ó. Né? Eu quero que você olhe aqui para mim. Tem aquela história que às vezes você vai para lugares de elevada altitude, né? Ah, eu estou indo agora para o Chile, estou a 3 mil metros de altitude. Você sabe que quando você chega a 3 mil metros de altitude, conforme vai aumentando a altitude, todo mundo sabe disso, né? a pressão atmosférica ela vai diminuindo. Então, se você comparar, por exemplo, é, a Praia de Santos, lá em, em Guarujá, né? e comparar é, com a, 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 o Chile, por exemplo, a 3 mil metros de altitude... Onde tem mais oxigênio? Você não leva em conta a diferença de oxigênio. A quantidade de oxigênio é praticamente igual. O que muda é a pressão atmosférica. A pressão atmosférica em Guarujá é maior do que a pressão atmosférica de quem está no Chile, que é menor. Então aí você vai ter um problema, não vai? Você vai chegar lá com seu né, dentro do avião, ok? Vai descer. Tem pessoas que não sentem o impacto, tem outras que sentem o impacto. Tem pessoas que começam a tentar respirar e não conseguem. Nossa, cadê o oxigênio? Cadê o oxigênio? Pensa, você está lá no Chile, a 3 mil metros de altitude lá, imagina. Aí você fala: caramba, e agora? Né? Não consigo respirar, cadê o oxigênio? Galera, o oxigênio está ali. O problema é que a pressão atmosférica é baixa. O que, que vai acontecer? Quando eu chegar naquele lugar, eu vou perceber que a minha respiração vai ficar ofegante. Vai aumentar, olha para mim, a minha frequência respiratória, vai aumentar a minha frequência cardíaca e vai aumentar a minha pressão sanguínea. Imediatamente quando eu chegar. Tem pessoas que sentem isso automaticamente. Aí você se adapta. Aí você fica naquela região dois, três, quatro dias, daqui três dias, dois dias, às vezes, você já não sente mais o efeito. Tem pessoas que não sentem o efeito logo que chega. Professor, mas o que acontece? O que acontece é o seguinte: quando você vai para um lugar desse de elevada altitude, tá? os seus rins, fica olhando para mim, os seus rins, olha lá na luz agora, eles produzem né, um um hormônio chamado, olha o nome do hormônio, ó. eritro. Poetina. Para que que serve esse hormônio chamado eritropoetina? A eritropoetina atua na move, na medula óssea vermelha. Ele faz, estimula a medula óssea vermelha a produzir mais hemácias, certo? Para quê? Para que o meu organismo se adapte àquela região do Chile, por exemplo. Então ele começa a produzir mais hemácia, mais hemácia, mais hemácia, mais hemácia, para mim poder captar né, mais oxigênio e ficar tranquilo. Para que a minha, pressão, a minha pressão cardíaca diminua, para que a minha pressão respiratória diminua, né? é, a minha frequência respiratória diminua e a minha pressão arterial também diminua. Então, em lugares desse, eu tenho que produzir mais glóbulos vermelhos. O rim produz a eritropoetina para estimular a óssea vermelha a produzir mais glóbulos vermelhos. O professor, dá o um nome para isso. Bom, o nome disso, o nome disso, tá? Tá aqui embaixo. É hematil hematopoese. Produção de sangue. Então, ó, pega tua pochila. Se os tecidos não estão recebendo oxigênio suficiente, vírgula, os, grifa, rins, os rins, reagem estimulando a produção de um hormônio denominado, olha ele ali, ó, eritropoetina, estimulando a hematopoese, ou seja, a produção de glóbulos vermelhos. Certo? Isso na condição de um lugar onde falta, onde, onde eu tenho dificuldades para poder encontrar o oxigênio, apesar dele existir. O que muda é a pressão atmosférica, que no caso do Chile e da Bolívia, a pressão atmosférica é menor. Bom, professor, agora eu estou com bastante globo vermelho, né? Estou com um exagero globo vermelho, exagerado. Bom, quando você está com excesso de globo vermelho, você chama isso de policetemia, tá? Grifa ali embaixo para mim, ó. Policetemia, grifa. Policetemia é um distúrbio que acarreta aumento excessivo de eritrócitos. Ou seja, aumento excessivo de glóbulos vermelhos. Correto? Isso é policetemia. Tá, agora eu quero fazer uma coisa com vocês. Você tá Professor, vendo aqui? Oi, fala. É, eu queria fazer uma pergunta. porque que em lugares assim de alta pressão, eles dão folha de coca para você? O que que isso faz no nosso é, organismo? É, baixa pressão você perguntou é, certo de, mas é baixa pressão de... e é comum Bolívia Chile é, é que no caso da folha de coca tem um tal de chá de coca não é isso o chá de uhum. coca ele interfere na, no metabolismo do rim então na hora que o rim foi filtrar o sangue tá ele foi filtrar o sangue o que acontece é os princípios ativos da cocaína né do chá de coca estimulam o rim a produzir eritropoetina Olha como é louco o negócio. E a eritroproetina vai aumentar a produção de glóbulos vermelhos dessa pessoa. Então, é muito comum na Bolívia, né? Lá eles usam para fins medicinais, né? O objetivo deles e a justificativa é essa. Para que, como eu vivo lá no Peru, eu vivo lá na, no Chile, eu vivo lá na, na Venezuela, por exemplo, países onde se libera esse chá, é com essa finalidade, aumentar a produção de glóbulos vermelhos. Obrigado, professor. É, interessante, né? Beleza? Agora, vamos lá. Deixa eu voltar um pouquinho aqui e contar uma, algo pra você. Lembra que eu falei pra vocês aí do baço? Vocês lembram que eu falei do baço pra vocês? Aí, o baço. Né? O baço, apesar de não estar escrito na, na pochila, quiser colocar numa observação, o baço realiza isso aqui, ó. Ema, ema, catarese. Ema, catarese. O que que é a ema catarese? Né? É a destruição, anota aí pra mim, por favor, destruição dos... Glóbulos vermelhos, vermelhos, entre aspas, velhos. Certo? Então você produziu o glóbulo vermelho, daqui 90 dias, 120 dias, ele vai ser destruído. Professor, quem vai destruir? O baço. Nome do processo? Hemacatarese. Destruição de glóbulos vermelhos. E aquilo que eu te falei. Depois que o glóbulo vermelho é destruído, para onde que ele vai? Ó? Ele vai para esse órgão aqui, ó, que é o fígado. Lembra? E aí o fígado... Vai produzir, fica olhando, ó, aquele líquido esverdeado que ajuda na digestão, chamado bile. Muito massa. Beleza, gente? Hema Tranquilos? Joinha, joinha, joinha. Qualquer coisa, se eu tiver rápido, vocês falam. Agora agora jogo rápido. A parte mais demorada da nossa aula foi, falta só um pouquinho, né? E a gente já finaliza. Bom, então vamos lá. Pessoal, compostos formados pela hemoglobina, tá? Isso aqui a gente já viu. Quando eu estava dando aula de, de, de poluição para você, eu falei do monóxido de carbono, eu anotei isso aqui, mas vou anotar de novo. Você sabe que a hemoglobina, certo? É uma proteína, a hemoglobina é uma proteína rica em ferro e rica em cobre, predominantemente ferro. Finalidade: transportar gases. Quando a hemoglobina se liga com o oxigênio, ele forma um composto chamado, vamos lembrar, oxigênio hemoglobina, Ok? que é para quem não lembra um composto, um composto instável. Ele se liga com a hemoglobina e se sobe da hemoglobina tranquilamente. Tá eu vou lá para de, vou pro o último, vou para o último, deixa do meio quieto. Quando o gás carbônico se liga com a hemoglobina, certo? ele forma um composto chamado carbohemoglobina. Olha onde eu estou fazendo na tela para você não fazer errado aí. Carbohemoglobina. A carbohemhemoglobina é também um composto instável. Já tinha comentado disso. Aí eu dei aula de monóxido de carbono para você na aula de poluição. Quando eu dei aula de monóxido de carbono, eu te disse que o monóxido de carbono né, é liberado pela queima incompleta de combustíveis fósseis. Ele se liga com a hemoglobina e forma um composto chamado carboxi-hemoglobina. Certo, professor, qual é o problema? O problema é que a hemoglobina é um composto, olha lá, o bo estável. Você lembra disso? Quando o monóxido de carbono se liga com a hemoglobina, né, Aquela história que eu te contei que você está numa garagem, o carro está funcionando, está saindo monóxido de carbono pelo escapamento, a monóxido de carbono se liga com a hemoglobina do sangue e não solta mais. Ele se torna um composto estável. E aí não tem como a hemoglobina captar oxigênio. Onde pode levar a pessoa à morte? Por? Lembra? asfixia. Beleza? Então, toma cuidado com esses compostos. O único que é estável é a carboxyhemoglobina. Tá joia? Tranquilo, galera? Isso aí nós já tínhamos passado, mas é só para deixar bonitinho pra vocês. Tá, vou continuar. Se tiver rápido, me para. Chegamos agora em anemia. Gente, anemia, o que que é? Eu até deixei o, o slide em branco aqui, ó. Anemia é quando você é quando você tem uma redução Redução, certo? Depois você copia do número de glóbulos vermelhos. Geralmente, geralmente, certo? Reduzir o número de glóbulos vermelhos, você vai ter anemia. E tem várias, tá? Tem uma anemia que é chamada de anemia ferropriva. Lembra? Ferropriva é quando você tem o quê? Vamos lembrar? Carência de ferro. Tá com carência de ferro? Anemia ferropriva. Tem uma outra anemia que é chamada de anemia perniciosa, que a gente vai ver na próxima pochila, tá? Que é carência de vitamina B12. Essa é anemia maligna, perniciosa. Tem outras que nós vimos agora em genética, uma chamada de talassemia, certo? E uma outra, que vocês devem se lembrar muito bem, que é anemia falciforme, lembra? Ou ciclemia falciforme, aquela que a gente tem, glóbulos vermelhos em forma de foice. Então, se eu pegar a talassemia e pegar a ciclemia, são anemias né, de caráter, olha lá, genético, certo? São anemias de caráter genético. Então, ó, vamos anotar lá embaixo, lá embaixo, anemia. Anemia é uma condição de doença que o transporte de oxigênio, oxigênio, Encontra-se prejudicado. Mas, professor, mas por que, que encontra-se prejudicado? Grifa agora. Em decorrência da diminuição da quantidade de hemácias no sangue. Eu acabei de falar. Em consequência de redução do número de glóbulos vermelhos. Pode ocorrer por deficiência de ferro, né, que eu acabei de comentar ali com você. Ou pode ser genético. Ciclemia ou anemia falciforme. É legal você colocar isso aí, né? Ferro priva, anemia perniciosa talassemia, ciclemia, até galera, né? Até isso aqui, ó, tá? Até hemorragia. Todo mundo da sala sabe. Pode levar a um quadro hemorragia. Pode levar a um quadro de anemia, certo? Você teve um corte profundo, começa a perder sangue, anemia. Você está com verme. Você está com lombriga. Você está com solitário que está se alimentando de sangue. Pode ter anemia. As mulheres que perdem o controle da menstruação, né? Menstruam dias e dias e dias e dias, vai perdendo o controle, né? E aí pode levar a um quadro de anemia também. Bom, esses são os glóbulos vermelhos, né? E agora eu vou entrar aqui nos glóbulos brancos. Tudo bem, galera? Vamos lá. Aqui é rapidão, tá? Leucócitos. Isso aqui é bem tranquilo. Os leucócitos também são chamados de glóbulos brancos. Glóbulos brancos. E existem dois tipos, olha que imagem bonita, ó, é uma célula branca, certo? Tá? E a gente não pode esquecer que glóbulo branco é uma célula, né, nucleada, certo? Tem núcleo. Então, galera, existem dois tipos de leucócitos. Existem os granulócitos e os agranulócitos. Fica olhando, tem o granulócito e tem o agranulócito. E não tem jeito, você vai ter que decorar, não vai ter jeito. São cinco tipos. Olha lá, ó, neutrófilo, eosinófilo e basófilo, monócito e linfócito, Tá? Bom, eu tenho uma, uma frasezinha, uma frasezinha podre, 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 mas ela te ajuda a não esquecer. Quer ver? Assim, ó, ó, bem assim, uma frase bem besta, ó. O Neuziba, ó, uma frase bem idiota. O Neuziba adora brigadeiro. Você vai entender o que quer dizer isso. O Neuziba adora brigadeiro. Ponto. Agora lá embaixo. A mole vírgula, não. O, o Neuziba adora brigadeiro, a mole não, tá? É uma frasezinha bem boba tal, mas eu sempre faço isso, que na hora da, da prova lá você vai lembrar, puta, me ajudou, professor. Quer ver? O Neuziba adora brigadeiro, a mole não. Gente, quem já comeu brigadeiro sabe muito bem que brigadeiro, brigadeiro, né? Ele é todo granulado, não é isso? Então, ó, o Neuziba adora brigadeiro. Então, o Neuziba é todo granulado. Professor, quem que é Neuziba? Neuziba é o neutrófilo, o eusinófilo e o basófilo. Então, olha lá, neutrófilo, eusinófilo e basófilo, olha os pontinhos, ó. Fica olhando o tanto de pontinho que tem nas células, ó. Tá vendo, ó? Cada pontinho desse aqui é uma vesículazinha, é um granulócito, tá? São grânulos. Então, as células que apresentam grânulos, ou seja, granulócitos, são neutrófilos, eusinófilos e basófilos. Aí, olha lá embaixo, ó. A mole não. A mole não gosta de brigadeiro. Então, quer dizer que a mole não tem grânulos. Professor, quem que é mole? Monócito, linfócito. Olha lá. Monócito e linfócito. Eles são agranulosos. Como eu disse, é né, uma frasezinha boba, mas quem já foi meu aluno sabe que eu sempre conto ela e na hora da prova vai te ajudar pra caramba. Então vamos lá, pessoal. Vamos começar. Leu Costos. Pega a tua apostila, todo mundo. Beleza. Estamos entrando aqui para finalizar a página 180. Página 180. Lá em cima. São células esféricas e nucleadas, em geral, bem maiores que as hemácias. Em condições, nós temos de 5 a 10 mil, coloca lá, 5 a 10 mil, 5 a 10 mil, beleza? Leucócitos em cada milímetro cúbico de sangue. Em cada milímetro cúbico de sangue, certinho? Beleza, então. Possui a função de defesa, possui a função de defesa. Então a finalidade do granulócito é defender o corpo, certo? 5 a 10 mil. Lembrando que no começo da aula eu disse que nós temos 45 bilhões em 5 litros e meio de sangue. 5 a 10 mil. Bom, galera, mas professor, como é que defende? Gente, tem duas maneiras de defender. Ou produz anticorpos ou realiza fagocitose. Vamos começar falando dos granulócitos. Vai, aqui é jogo rápido. Vamos falar desse cara aqui, ó, neutrófilo. Você vê que interessante, ó, fica olhando, ó. Ele tem um núcleo só, mas, ó, é um núcleo fragmentado em três, você viu? Quando o núcleo é fragmentado em três, você fala que ele é o núcleo trilobado. Ele é trilobado, certo? Esse neutrófilo que você tá vendo aqui, gente, ele engloba as células estranhas. Ele realiza o fenômeno da, lembra? Fagocitose. Então, vamos lá. Neutrófilo representa de 60% a 50% dos leucócitos do sangue. Então. A maior parte dos glóbulos brancos que a gente tem no corpo é neutrófilo. Atua na, escreve lá, fagocitose de bactérias e outros micro-organismos. Realizam, aí você vai colocar essa palavra para mim, ó, diapedese. Diapedese. Gente, quem não conhece diapedese? Diapedese é esse aqui, ó. Quer ver? Deixa eu pegar aqui uma imagem aqui do lado. Só um minutinho, eu vou voltar ali para você copiar. Ó, eu tenho aqui um vaso sanguíneo, tá vendo? Eu tenho aqui um vaso sanguíneo. Fora do vaso sanguíneo eu tenho uma bactéria. E aqui eu tenho um neutrófilo. Bem aqui dentro do vaso sanguíneo eu tenho um neutrófilo. O neutrófilo tem a capacidade de sair do vaso. Ele sai do vaso, chega na bactéria e engloba a bactéria. Ele engloba fazendo fagocitose. Tá vendo aqui? Ele engloba. O fato dele sair do vaso sanguíneo e englobar a bactéria, você chama de, olha o nome, diapedese. Capacidade de atravessar vasos sanguíneos. E como eu disse, o núcleo é trilobado. Trilobado. Ele tem três divisões. Vamos agora para o eucidófilo ou acidófilo, né? eosinófilo ou acidófilo. Olha o núcleo dele, é um só, mas é duas divisões. Então você fala que ele é bilobado. Então vai lá. Representa de 2 a 4% dos leucócitos do sangue humano. Sua função é combater invasores de grande tamanho como vermes. A finalidade do eosinófilo é combater vermes, vermes, parasitas. Legal. Secretam substâncias antiestamínicas, capazes de bloquear processos alérgicos. Acidófilo também ajuda a combater processos, olha lá, que envolvem alergia. Beleza? E aí o núcleo, como eu disse para você, bilobado. E por último, o basófilo. O basófilo é o seguinte, ó, já vou adiantar. O basófilo é o glóbulo branco que produz duas substâncias que eu falei na aula passada, histamina e heparina. Lembra que eu te falei que quando você é picado por uma abelha, aumenta a quantidade de histamina para poder, no lugar da picada, aumentar a irrigação sanguínea? E a heparina é um anticoagulante? Quem faz isso é o basófilo, que também é granulócito. E o basófilo ele tem núcleo irregular, Aqui ele parece uma ferradura, mas ele pode ser assim, ó, todo desorganizadinho. Olha lá, ó, ele não tem forma, certo? Aqui até que tem uma forma até mais ou menos, né? meio regular. Mas geralmente a forma dele é assim, do núcleo, ó, irregular. Então vai. Os brasófilos representam de meio a 1% de leucócitos do sangue humano. Atua na liberação de, põe lá, histamina e heparina. Histamina e heparina. Núcleo irregular. Esses são os granulócitos. E agora os agranulócitos. Esse primeiro você conhece. Falei dele semana passada. Ah, olha lá, ó. Ele é chamado de macrófago. Lembra? Ele também realiza o fenômeno de fagocitose. Então põe lá para mim. Monócitos representam de 3 a 8% de leucócitos do sangue humano. OK. Quando adultos são denominados de, põe o nome, macrófagos. Escrevi aqui, ó, macrófago. Células que atuam no processo de fagocitose. Muitos cientistas chamam ele de, entre aspas, faxineiro do organismo. Como assim? Quando você tem células mortas, é ele que sai limpando, né, realizando fagocitose. Núcleo em forma de ferradura. É, você tem que transcender um pouco, né? Mas tá aí, núcleo em forma de ferradura. Até que lembra mesmo. E aí chegamos nele, galera, o linfócito. O linfócito é o seguinte, quero que você preste bem atenção no que eu vou falar agora. Depois você copia. Existem dois linfócitos, existe o B e existe o T. E você vai ver que existe dois tipos de T, o T4 e o T8, certo? O T4 é o auxiliar e o T8 é o auxiliador. O T8 tá, é ele que produz anticorpos. Certinho? Então, leia lá comigo. Vamos lá. Linfócitos, lá embaixo. Representam de 20 a 30% né, dos leucócitos do sangue humano. Joia. São classificados dois tipos. Linfócitos B, põe lá B, e linfócito T. B e T. Só coloca isso por enquanto. B e T. E o núcleo, como você está vendo, é o um núcleo arredondado. Legal. Agora você vai virar sua pochila. Existem dois tipos de linfócitos, o B e o T, né? E o T por sua vez dois tipos, T4 e T8. Joia. Então, galera, gente, ó, o Adriano vai começar a aula dele às 9, h né, e 15, tá bom? Como eu tinha me falar, então eu tô indo aqui, tá? Se você quiser sair da minha aula, ela vai ser gravada e vou postar lá para você. Fique à vontade. Gente, olha só, eu quero que você preste bem atenção no que eu vou te falar aqui agora. Existe um linfócito, que é o linfócito T4, o linfócito T4, o que, que ele faz? Ele estimula o linfócito B. A que, professor? Bom, então o linfócito T4 estimula o linfócito B a produzir o que? Anticorpos. Que são proteínas. Lembrando que os anticorpos são as famosas imunoglobulinas. Ok, pronto, tá aqui. Então, não tem aquela história do HIV que eu já te contei? O HIV é um vírus que ataca o linfócito T4. Olha como ele é esperto, ó. O HIV, que é o vírus da AIDS, ele destrói o T4. Se ele destrói o T4, não tem como estimular o B a produzir anticorpos. Então, a pessoa que tem AIDS, ela não consegue produzir anticorpos. Então, na verdade, ela não vai morrer de AIDS, ela vai morrer de gripe, ela vai morrer de uma tuberculose, uma pneumonia, uma toxoplasmose, certo? Então, ela não tem como se defender. Então, cuidado, quem produz anticorpos é o linfócito B. Quem que estimula o B a produção anticorpos? É o linfócito T4. Professor, por que, que o nome é B, hein? É B, por causa dessa estrutura aqui que você encontra em aves, ó. Essa estrutura chama-se Bursa de Fabrício. Tá? Esse é o nome. A Bursa de Fabrício é um linfonodo. É um linfonodo, assim, simula, olha lá, a produção de. De, de linfócito B. Então, o nome B, né? A letra B, linfócito B, vem de Bolsa de Fabris. Acredite se quiser, o FMS fez essa pergunta uma vez. Rapaz, a maioria da galera errou, porque a gente não trabalhava com isso. Então, pega a apostila. Tipo de linfócito. O linfócito B, B, são especializados na. Lembrando que as imunoglobulinas são anticorpos imunoglobulinas, são anticorpos. Pronto, proteínas. O linfócito T4 ou também chamado de auxiliador CD4. Estimula os linfócitos B a produzir anticorpos. Então a finalidade do T4 é estimular o linfócito B a produzir anticorpos. Como eu conheci, CD8 ou matador, né? Tá aí, ó. T8 citotóxico ou matador combatem células né normais combatem células anormais como as cancerígenas tá células cancerígenas células anormais ou células infectadas por vírus por exemplo né células infectadas por vírus tá aí galera eu fiz uma questão de colocar fiz a questão de colocar para você em negrito ali embaixo os linfócitos B recebem essa denominação B por terem sido estudados inicialmente em aves onde são maturados em uma estrutura linfóide chamada bursa de Fabricius. Tá joia? E para terminar a nossa aula, vamos falar agora dos plaquetas, das plaquetas. Lembrando que plaquetas não são células, são fragmentos. Plaquetas também são chamadas de trombócitos. Olha essa imagem de novo. A gente tem a célula tronco pluripotente que forma uma célula chamada megacariócito. A megacariócito se fragmenta. Quando ela se fragmenta, ela forma quem? Plaquetas. Então vai. São originadas de células escreve megócitas. É verdade. Né? Olha a imagem aqui. Ó. Prolongamento longo e fino. Correto? Geralmente encontramos na ordem de 300 mil. Tá? Pode colocar. 300 mil a cada milímetro. Em torno de 1,5 trilhões em 5 litros. Pessoal, lá embaixo. Ó, os megacariócitos são células da medula óssea responsável pela produção de plaquetas sanguíneas. A produção de plaquetas ocorre quando o citoplasma de um megacariócito se fragmenta. Então, de novo, plaqueta não é célula, plaqueta é fragmento. Gente, olha essa imagem. Eu Quero que você olhe para cá e daqui a... nós vamos começar a aula. Imagine que essa, esse, essa, essa menina aqui, né? aparentemente para que campeões de uma menina, vamos supor que... Oh, opa, fala aí. Oi, prof, tudo bom? Opa, fala aí. É, começou a travar bastante. Prof. Começou a travar? E agora? É. Dá para repetir Dá ali, um são originadas as células, não, não deu para ouvir direito. dá dá, dá, dá para repetir ou terminar a aula aí vixe espera lá isso aí pessoal estão ouvindo agora acho que agora tá bom professor Tava travando bastante, mas agora melhorou. Ah, então tá bom. É, a plaqueta em diante, vocês não ouviram, foi isso? Tá, então eu vou compartilhar aqui. Tá ouvindo agora, né? Só dá um ok para mim. Ok, ok, ok. Dá um okzinho aí no, no, no chat. Ok, ok. Então vamos lá. Eu vou finalizar aqui, não tem problema. Se vocês precisarem sair, vocês podem sair, tá? E já vou colocar ela lá na aula para vocês. Mas eu vou repetir, não tem crise não. Vamos lá. Ó, o que eu tinha dito é o seguinte: as plaquetas, as plaquetas, tá? São fragmentos. Aí, ó, plaquetas são fragmentos. Então, as plaquetas são derivadas de célula tronco pluripotente, certo? Que origina uma célula mieloide, que origina o um megacariócito. Aí, o megacariócito se fragmenta, originando as plaquetas. Nós temos, em média, 300 mil plaquetas a cada milímetro cúbico de sangue. Então, pega a sua apostila. Plaquetas, também chamadas de trombócitos, são originadas de células megacariócitas. Está ali na lousa. Megacariócitas. Apresentam prolongamento citoplasmático longos e finos. Como vocês estão observando, ó, é um, um, um prolongamento longo e fino. Beleza. Geralmente apresentam-se na ordem de 300 mil. 300 mil a cada milímetro cúbico de sangue. Aí preciso que vocês leiam ali, ó. Os megacariócitos são células da medula óssea responsável pela produção de plaquetas sanguíneas. A produção de plaquetas ocorre quando o citoplasma de um megacariócito se fragmenta. Como eu disse, megacariócito não são células, são fragmentos. E aí, galera, para fechar, imagine que essa pessoa aqui, ela teve um corte, correto? Ela teve um corte no um caco de vidro, sei lá, teve um corte profundo e aí nós tivemos aqui o extravasamento de sangue. É óbvio que esse lugar, né, né aqui da, da, da do corte, ele vai ter que, né, ser protegido e o organismo tenta fazer essa proteção. Então, se você pegar e fizer uma abertura, né, ampliar aquela imagem do corte, gente, o que é que está saindo por essa ferida? Está saindo glóbulo vermelho, glóbulo branco, plaqueta, está saindo plasma e está saindo uma proteína bem fina, uma proteína bem fininha chamada fibrina. Essa proteína, ela vai enroscando na ferida. Ela vai enroscando, vai enroscando, vai enroscando. Fica olhando, ó. Ela vai enroscando, vai enroscando. E nesse enroscar, ela forma uma trama. Olha a minha mão, ó. Ela forma uma trama, uma rede. Aí o glóbulo vermelho, o glóbulo branco e principalmente a plaqueta não sai. A plaqueta se enrosca nessas fibras. Olha essa imagem aqui do lado, ó. Eu tenho várias fibras e as células, glóbulo vermelho, glóbulo branco e plaquetas, todas enroscadas. Professor, aumenta essa imagem. Tá? Olha aqui, aumentando, ó. Dá uma olhada. Ó. Aqui eu tenho essas fibras fininhas que são as fibrinas, né? Que formou aquilo que nós chamamos de trombo. O trombo, galera, é um coágulo. E esse coágulo é para impedir que o sangue saia. Olhando mais de perto, olha aqui mais de perto, ó. Isso aqui é uma hemácia, ó. Esse círculo aqui que você tá vendo é uma hemácia. E cada fio desse é uma fibrina. Cada fio desse é uma fibrina. Pessoas hemofílicas não produzem essas fibras fininhas não produzem automaticamente não consegue coagular. É claro que se o corte é profundo eu vou ter que dar um ponto ali e tal para ajudar, mas se é um corte pequeno, como acontece muitas vezes, o nosso próprio organismo consegue, né, fazer esse trombo, esse coágulo. E isso é a famosa casquinha de ferida que nós conhecemos. Então, ó, preciso de você para acabar a aula. Eu quero que você olhe primeiro, quero que você olhe primeiro. Tudo começa, tudo começa com fígado e a vitamina K. Olha lá, ó, tudo começa com o filho da vitamina K. O filho da vitamina K produz uma proteína chamada, olha lá, protrombina. Protrombina. A protrombina é transformada em outra proteína chamada trombina. Professor, quem que transforma a protrombina em trombina? Olha lá, o cálcio e é a tromboplastina. Cálcio é sal mineral, tromboplastina é proteína. Aí, a trombina. Vai atuar em cima de uma proteína de grande peso molecular chamada fibrinogênio. Olha lá. Aí a trombina vai transformar o fibrinogênio em uma fibra fininha, chamada fibrina. E infelizmente, infelizmente, vou ter que dizer para você: decora, isso aqui não cai no vestibular. Isso despenca. Isso aqui é chamado, sabe do que, galera? De cascata. Cascata da coagulação. Sanguínea. Tá ok? Eu quero que você copie nesses espaços que eu já deixei prontinho para você. Né? Tá? tá? Eu sei que você tá copiando, mas olha lá. Fígado com vitamina K. Produz a protrombina. Que é transformada em trombina. Por quem? Pelo cálcio e a tromboplastina. Aí a trombina transforma o fibrinogênio em fibrina. Correto? Aqueles fios. Finos da coagulação, que ajuda a coagular o sangue, você chama de fibrina. Certo? Esse é o nome: fibrina. Pessoal, eu vou deixar você copiar, eu vou resolver dois exercícios. Quem quiser já sair da aula para ir para o lado do Adriano, vai. Daqui a pouquinho eu vou já salvar esse vídeo lá para você, para você resolver os exercícios, né? São dois exercícios da pochila, tá bom? Qualquer dúvida, você já pode me chamar pelo áudio aqui, não estou vendo você, tá? Então não vou perder teu tempo se não perder a aula do Adriano. Muito obrigado, mas eu vou continuar aqui um pouquinho fazendo duas questões aqui da pochila que eu acho muito legais. Quem quiser ficar fica, quem não quiser, né, pode ir para lá. Tudo bem? Se alguém quiser abrir o áudio nesse momento para fazer uma pergunta de coagulação sanguínea, pode abrir e pode perguntar. Do contrário eu vou continuar. Beleza, gente. Então vamos lá. Ó, duas questões da pochila. Primeira. Sobre os leucócitos assinados as proporções corretas. Monócitos são classificados como granulócitos. Lembra daquilo que eu te contei, aquela piadinha lá, aquela frasezinha boba lá, ó? Lembra? O neuziba adora brigadeiro. Quer dizer que neuziba é granulócito. Lembra? Quem que é neuziba mesmo? Neutrófilos. Lembrou? Eusinófilos. E os basófilos. E aí eu disse que a mole, não. A mole não gosta de brigadeiro. A mole não é granulada. Monócito não é, linfócito não é. Então vamos lá. Monócitos são classificados como granulócitos. Monócitos são A granulócito, errado. Linfócito T são especializados na produção de anticorpos. Muita gente marca, mas não é o T que produz anticorpos, é o B. O T estimula. Linfócitos são classificados como A granulócito. Olha lá, ó. Mole. É isso aí. 4 tá certo. Perfeito. Então vamos lá. O item 4. Quatro... Opa, fugiu aqui. Ah, tá aqui. Neutrófilos e eosinófilos são classificados como agranulócitos. Olha ali ó, neuziba, neutrófilo e eosinófilo são granulócitos. Essa caiu na federal. Basófilos são granulócitos, verdade, que liberam estamina e heparina, anticoagulante e aumenta irrigação sanguínea. Perfeito. Linfócito B recebe essa denominação B por ter sido estudados inicialmente em aves, são maturados em mistura de linfócito chamada de bolsa de Fabrício, como eu falei ali atrás, verdadeiro. Quatro... 16 e 32, gabarito 52. É isso aí, galera. E aí, mais uma que caiu no Enem há dois anos atrás. O quadro indica o resultado resumido de um exame de sangue hemograma de um jovem de 23 anos. Vamos ver, galera? ó. Hemácias, ele está com 4,63, o valor de referência, né? Lembrando que ele tem 23 anos, acima de 12 anos, tá? É. Uma jovem, então tá aqui, uma uma jovem, então do sexo feminino, ele tá com 4, ela está com 4,63, sendo que o normal é de 3,8 a 4,8, então ela tá dentro, tá na faixa. Plaqueta, ele está com 87 mil a cada milímetro cúbico, o normal é 150 a 400. Eu não sei, hein, galera, mas talvez ela esteja com dengue, hein? Talvez ela esteja com dengue, tá? Quando cai o número de plaquetas em, em dengue, cai o número de plaquetas, tá? E leucócito está com 6,04, o normal é de 4,5 a 11, tá dentro da faixa. Então o problema dela está aqui, ó, plaqueta. Com base nesse resultado, qual alteração fisiológica a jovem apresenta? Já matou, né? Dificuldade de coagulação sanguínea. Problemas de plaquetas, letra A. Que questão ridícula do ENEM. Ridícula. Certo? Gente, é isso aí, tá? Vou agora postar no vídeo para vocês lá. Muito obrigado. Vou ficar mais um pouquinho aqui, caso alguém queira tirar alguma dúvida. Tá tudo tranquilo? Tudo beleza? Valeu, Vinícius. Obrigado. Obrigadão, Eu gente. Oh, pode falar. Pode é, falar. Linfócito B é produção de anticorpo, linfócito T é o que mesmo? Vamos lá. O B, de bola, né, B de bursa de Fabrício, estimula a produção de anticorpos. O linfócito T4, tá, T4 estimula o B. A produzir anticorpos. Então é assim: ó, o T4 estimula o B a produzir anticorpos. Então quem produz anticorpos? O B de bola, né? Quem que estimula o B? O T4. Então T4 estimula o B. Beleza? Beleza, beleza. Beleza. Ô, oh, valeu, valeu. Gente, tranquilos? Mais dúvidas? Tudo sossegado? Pode abrir o áudio aí, tô na área. Bom, então beleza. Se quiser fazer alguma pergunta aqui no chat,